Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Hernani e aqui do meu lado está o meu filho, o Gabriel. Diz um alô aí, Gabriel. Tudo bem? Muito bem. Então, nós estamos fazendo uma gravação aqui, é o nosso primeiro Minecraft aqui de survival. Agora nós estamos aqui no nosso primeiro vídeo. Está aqui o Gabriel. E a gente acabou encontrando aqui já uma. Como é que é o nome disso aqui, filho? Não, essa caixa aqui. No baú? Baú. Isso. E aqui dentro nós temos várias coisas. Madeira, já umas madeiras de acácia. E por aí vai. Ó, dois pãozinhos se a gente precisar comer. Eu já vou pegar um desse aqui. Ah, um pãozinho pra mim. Eu acabei pegando dois. Tem umas madeiras aí, Gabriel. Nós precisamos fazer uma workbench. É isso aí? É uma workbench? É, né? Vou pegar mais madeira. Esse é o nosso primeiro mundo aí, pessoal. Olha, lá em cima já tem um bichinho. Vamos correr atrás dele pra pegar. Eu tô perguntando mais. Então vai, porque eu vou lá buscar aquela de porquinho aí. Porquinho. Eu tô pegando muita areia, gente. Pra gente fazer vídeo. Oh, mas porquinho é danadinho. Opa, já peguei um filezinho de porco aqui pra nós. Achei pedra. Achou pedra? Ah, isso é bom. Seria interessante nós fazer a nossa casa aqui perto, ó, tá dentro da água. Porque daí a gente tem água aqui. Bom, temos que dar uma explorada primeiro. Mais ou menos um lugarzinho pra gente poder passar Vou pegar aqui. as noites, poder ir explorando algumas coisas. Vou pegar umas madeiras aqui já. Vê se tu acha ali em algum. Ó, parece que eu vi mais um porquinho lá longe. Aqui atrás, assim, ali, ó. Só vou pegar essa madeira aqui. Já vou correr atrás do porquinho lá pra pegar ele. Esse aqui pouquinho lá. É, lá em cima. Tu já pegou pedra pra depois poder fazer Tô um. pegando. É, aumenta pra depois nós ter um.
poder fazer o fogão lá. Ó, filho, eu acho que aqui em cima é um bom lugar pra não fazer uma casa, ó. O que tu acha? Sim. É que eu tô fazendo. Fazer a nossa casa aqui em cima. Eu vou limpar tudo bem esse terreno aqui. E daí é legal que a gente consegue ver a casa de longe. É isso aí, ó, pessoal. É pai e filho. Limpando junto aqui, ó. Se vocês estão gostando do vídeo, a gente até pede aí pra vocês dar seu like, coisa e tal. É bacana essa interação entre pai e filho aí. Eu gosto. Né, filho? Também gosta, não? Então diz um alô aí. Esse é meu filho. Vamos limpar todo esse terreno aqui em cima. E tem como fazer uma workbench aí, porque eu vou precisar de enxada e tal. Pode ser? E eu vou tirar todo o barro aqui. Faz aqui perto de mim, filho? Tô. Onde que tu tá? Que eu não tô te vendo. Pulando. Ah, mas tu tá aí embaixo, né? Sim. Por isso que eu não tô te vendo. Olha só, eu vou fazer uma workbench, mais ou menos aqui assim, ó. Porque tá ficando noite, tá? E daqui a pouco vai ficar complicado aí pra nós. Adoro, mano. Vou pegar mais. Quê? Vou pegar mais madeira. Ô, filho, como é que faz o a workbench? Eu não lembro. Não é assim? Não. Ah, aqui tem uma madeira errada, acho que é por isso. Tem que ser madeira processada já? Sim. Tem que perguntar, né? Com quem sabe. Já passei 64. Tudo isso já? Olha ali. Nossa. Ó, já fiz uma workbench aqui. Tu consegue fazer um... um fogão pra nós? Consigo. Já preciso da workbench. Eu quero é fazer rapidinho. Uma pá. Acho que é assim. Eu vou fazer uma pá. Uma pá de pé. Olha aqui, ó. Olha como se faz uma pá. Olha que rapidinho, filho, essa. Tá, é que eu quero pegar e tirar esse barro aqui. Aqui ainda também, ó. E vamos fazer tudo depois de pedra, bloco. Eu fiz a boca. Não precisa falar mais, tá? Não sei. Entendeu? É. Mas isso não precisa, tá? Aqui já tá doando. Não vai acabar nada.
Ó, tu já fez buraco ali pra baixo, ali foi tampa, tá? Pra ele não ficar pisando ali. Ó, minha pá já tá quase quebrando. A minha não, a minha tá na orelha. Pera aí, eu tenho bastante terra aqui, ó. Vou fazer um negocinho pra nós aqui. Mas tem que ter procurado é. Ó, lá do outro lado tem uma. Onde é que eu vi? É, sumiu. O que que era? Tinha visto? Eu tô fazendo. Ah, lá. Uma lava lá. Ó, fica um pouco de cuidado aí, filho, porque pode vir uma hora aí e zumbi. Cadê você? Tá? Eu tô aqui em cima. Ó. Não, não. Aqui é uma espada. Ah, tu fez uma espada aí? Sim, uma de pedra. Pega lá. Já pega. Peguei, né? Peguei. Que eu tô falando de barro? É rapidinho, só pra agora, pra nós poder passar a noite. Ah, mas eu tenho madeira. Ah, mas não precisa de madeira, eu quero fazer depois de. De quê? De pedra? Como é que eu tiro isso? É bem diferente jogar aqui do que jogar no videogame, né? Porque aqui é mais difícil. Ah, fala a voz da experiência. Ninguém sabe, né, gente? Tem que cuidar, porque se aparecer um. O bicho aqui, a gente vai estar meio preparado. Ah, deixamos aqui a nossa workbench do lado de fora. Por que que tá vindo aqui? Nossa, a workbench aqui vamos ter que levar lá pra dentro. Não pode ficar aqui fora. Você tem, tá? Eu tenho algumas. Que é uma porta ainda? Não se lembra. Na verdade, não. É fácil. Assim não entra, né? É com madeira já processada? Sim.
Ah, mas quantos precisa ter? Ah, tu já fez? Ah, então é isso, homem rápido pra fazer. Agora de teimoso eu também vou poder fazer um. Eu também preciso aprender. Vou deixar de madeira pronta. Eu tenho 64,8. 64 e 8? Nossa, tem bastante então. A gente tem que fazer uma casa grande então. Ah, descobri como é que é a porta. Nossa, de uma dá pra fazer três? Peraí, tem três. Mais quatro, mais quatro, e mais quatro dá. Já fez a porta lá, Fênix? Sim. Aonde? Ali. Olha aí, que show. Pois é. Você já fez o... fogão? É? Então me dá umas pedras aí, que eu quero fazer uma picareta. Vou pegar lá fora pegar alguma coisa pra nós. É esse eu quero, velho. É o fogão. Aqui ó, quero te dar um pão aí pra tu comer. Deve estar com fome, né? Tô com fome. Só um chá pra me dar. É? Como é que faz pra jogar aqui o pão? O quê? O quê? Ah, o quê, João? Isso. Toi. Já aumentou a tua vida? Beleza. Então faz aí, gente. Eu vou pegar e colocar um baú aqui para guardar as coisas aqui dentro, que já tá começando a encher o negócio aqui. Você pegou o baú? Ah, eu tenho algumas pedras aqui, ó. Foi você que me deu? Sim. Ah, ah. Eu peguei uma. Eu ia dizer, mas da onde que eu tenho essas pedras aí? Não vi. Foi a vida. Ó, tem zumbi aí fora. Ai, né? Zumbi! Tem um zumbi cantando. Ah. Já foi picareta? Tudo que eu quero. Já vi mais um, já vi um machado. Alguém aí tem. Como é o nome dele? Como é que é? Carvão. Não, filho. Eles têm que ir lá buscar, né? Vou fazer aqui uma plantação. Ai, ali, no chão. Ai, pro chão. Ali. Aham. Fez uma enxada? Sim. Logo, logo vai secar ali. Seco. Fazer uma vareta aqui. Preto. É porque tá na sombra, né? Não. É porque tá bugando. Tá bugando. Ô,
pronto, eu fiz uma picareta para mim. Quem tá entrando? Fica aí, eu vou lá fora dar uma. Linada? Uma linada, eu já volto aí, tá? Tá, vamos junto. Ó, meu Deus. Fecha a porta. Fecha a porta aí. Fecha aqui na cola. Três portas. Devagar aí, porque senão. A casa do vovô é fecha. Tu fechou a porta lá? Fechou. Temos que achar umas ovelhas pra gente poder fazer uma roupa aqui também, ó. Vai, pega lá o porco. Achei uma caverna. Só faltava achar diamante aqui, né? Opa, que legal. Achei. O quê? Carvão? Ah, é negócio pra queimar lá, não. Negócio. Carvão, isso. Até que eu falei. Um nomezinho difícil. Seria uma tocha. Tchau, tchum. Eu tenho muita comida. Que legal, já achamos o carvão, pessoal. Aí, ó. Por que ainda dá pra gravar? Olha, não podia até fazer a nossa casa aqui, ó. Já aproveitei porque tá tudo pronto. Cadê tu? Desce a casa aí. Do outro lado. Isso. Vai descendo pro outro lado, ó. Pra cá ou pra lá? Pro outro lado, pro outro lado. Pra esse? É. Você acha uma mina perto de casa? É. Na água? Olha onde tá a nossa casa. Consegue ver a nossa casa? Não. Então sobe ali, sobe esse morro. Ah, consigo. Então, tá, então sobe o morro. Ah, tô te vendo pelo menino. É prata. É do, ao redor da montanha. Não, não. Volta. Pouco. Tem certo. Boa arrumação aqui, né, filho? É. Vê se não tem outros visitantes aqui, né?
cachorro já? Não, também não tem nada de cara. Fala na mãe. Oi? Não, ainda não. Volta! Onde você tá? Eu quero te procurar aqui em cima. Procura, achar uma caverna. Essa é aquela que eu tava. Então volta. Tudo bem aí, filho? Calma aí agora. Opa! Caiu a areia. Saúde! E aqui agora o que nós temos que fazer é tampar muito o buraco que você passou e não fechou. Se não a visita aí, vai ser complicado. Bom, eu vou voltar lá em casa. Ah, já tá. Já tá em casa? Quero lá fazer algumas tochas. E a gente volta a gravar. Vamos ver como é que ficou a produção desse vídeo aqui. Como é o nosso primeiro vídeo, né? Então, pra gente também não se demorar muito. Beleza, pessoal? A gente volta aí no próximo vídeo. E se gostarem do vídeo, ó, a gente pede, por favor, deem seu like, deem sua... Fechou a porta aqui, é... Deixa o pai entrar. Vai. Não vai me deixar entrar agora? Ah, fui. Tem e... aí carvão pra mim, um pouco? Tem. É, então diz tchau pra aí, pessoal. Tem vindo carvão. Diz tchau aí pro pessoal. Quando eu desci comigo, né, carvão? Nice. Fechei a porta. Beleza, pessoal? Um forte abraço e até mais. Valeu, Gabriel. Valeu. Tchau.